dos lugares mais altos de 35 jogos diferentes. Que jogo é esse? Que jogo é esse? Ah, Watch Dogs. Será que morre? Morre não, besta. The Witcher. Caralho, como é que pico louco, viado? Nossa, mas vai bater a bundinha. Ai. E se caísse na água, morria ou não? E se caísse na água, morria ou não? Eis a questão. Nó! Ó! Meu Deus! O Homem-Aranha não morre, né? O Homem-Aranha não morre, né? Ah! É fake! Oh, como o Homem-Aranha não morre pulando essa altura? Ele é imorrível! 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 Realidade? Mas no filme, na vida real... Ué! Pera, não é possível. Não é possível. É fake. E esse Spider-Man Miles Morales? Ah, tá caindo de cabeça. Oh. Ah! Fake! Fake! Red Dead. Nossa! Oh, o gráfico do Red Dead é assim mesmo? Fica assim? Ai! F. Máfia? Ah, o cara cai em câmera lenta! Nossa, que gratificante esse vídeo, viado! Morreu? Não. Só machucou a perna, se pá, né? Esse aí morreu, ainda foi atropelado. Nossa, Elden Ring! O Elden Ring não... Ah, vai cair na água. Não. Ué, os bonecos do Elden Ring são de... de gelo? Eles destroem quando cai? Cyberpunk? Sobreviveu. Morreu também. Caralho, todos morrem? Menos o Spider? E no Assassin's Creed? Oh, mas como o cara subiu aí? Taspio olho, o vídeo de É igual o Fortnite. Cai na pilha, na palha e não morre. Fique. Fique. E esse jogo é bom? Assassin's Creed Odyssey? Lugar mais alto é 2 metros, é a minha altura. Nossa. Assassin's Creed Valhalla. Pera aí, eu vou fazer um teste. Eu vou colocar uma palha lá embaixo e vou pular daqui de cima pra ver se dá certo. Se eu não voltar daqui 2 minutos, foi um prazer conhecer a tropa do C. É true o bagulho da palha, tá? Nossa, mas o Batman tem capa! Nossa, sobrevive. Nossa, mas na vida real ele faz isso mesmo nos filmes? Ele consegue? Ele não tem dano de queda, o Batman? COD Warzone. Ah, não morre dessa altura. Dying Light. You are dead. Oh, os jogos te deixam numa realidade que eles fingem que se você pular numa palha ou num saco de lixo, você não vai morrer. Faz o teste. Caralho! Esse GTA... Ah, seu... Meu Deus. O cara pula virando um boneco... Cara, GTA evoluiu, hein, mano? Ó o carecão pulando. Nossa, caiu em cima do carro vermelho ainda. Não.
Caralho, mano. Olha a evolução. Vocês acham que mudou muito do GTA 3 pro GTA 5? Em quesito evolução de gráfico? Pra mim, pra caralho, hein? Pra mim, muito. Ou, imagina o GTA 6 que estão fazendo há simplesmente 8 anos já. Ah, mas caiu na água! Ah, caralho! Meu Deus, esse jogo colocar muito fogo em mulher e hospital, mano. Tá, no jogo! Petros mandou 30 reais, mandou 5 reais. As que o Viviane está me vendo perguntaram sobre se ela respondeu que vai sair. Eu vou ver a Vivian, Petros. Vou ver a Vivian mesmo. Eu vou namorar com ela. Mano, esse aqui, provavelmente muita gente não jogou o jogo do CJ, mas esse foi o melhor GTA da história. Melhor. O melhor. Esse aqui foi o melhor. Olha isso. Oxi, não dá pra pular sem... Oh, hell no! Valeu, Juanzinho. Te amo, irmão. 10 meses, seu puto. Skyrim. Esse cara é jogo de nerd, não é? Battlegrounds. É tipo Battlefield? Morreu? Nossa, que feio quando morre. Horizon. Esse jogo é da hora, é tropa? Nossa, gráfico lindo, hein? É mulher, não morre. Morreu? Ah, isso aí não é pra morrer. Boa. Sleeping Dogs. Far Cry. Caralho, o gráfico do Far Cry é assim? Pica, hein? Pica. Far Cry 5. Caralho, não parece BH? Só quem já foi pra Minas Gerais sabe quanto é pica. A visão. Nossa, mas o gráfico é muito louco do Far Cry 5. Tá, deixa quieto. Meu Deus, tenho 6. Vai até qual essa bomba? Nossa. Caralho. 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 Watch Dogs 2. Caralho, será que não vai ter Fortnite? Caralho, o jogo é realista. Meu Deus, Saints Row. É pica esse aqui? Valeu, Giz. Obrigado pelo sub, te amo. Nunca joguei essa porra. E nunca vou jogar. Irmão, o Saints Row pula lá de cima e fica assim, leve. Levíssimo. Ah, é fica essa porra, hein, mano. Just Cause 3. Esse cara é o Taspio? Você não era careca? Irmão, faz quantos meses que você não vem na minha live? Zei Comedor de Pica mandou 5 reais. Taspio vê o novo fucking foda a vídeo das gêmeas. Vou ver todos, irmão. Todos. Hoje a gente tem muito vídeo pica pra ver. Ontem que eu não fiz live, saiu os vídeos melhores. De todos. Aí também caiu de cabeça. Pelo menos ele morreu com a bazuca na mão. Se levantar... Just Cause 4. Ó, vai cair na água. Vocês acham que morre? Não. Será que é na água ou na terra? Água ou terra? Água ou terra? Terra.
Morte bosta da caralho. Valeu, Hiro Arthur. 11 meses, Fortnite! Vamos ver. Ah, mas a queda do Fortnite ele faz construindo? Não tem o pico mais alto? O Fortnite ele é tão realístico que tu morre e desaparece. Agora que eu me toquei, nenhum jogo é assim, só o Fortnite. Tu morre e desaparece. Nossa, e foi o último, hein, mano? Faltou algum jogo aí que vocês sentiram falta de ver nas quedas? Faltou algum jogo, mano? O Mine. Faltou o Mine, Free Fire, Roblox. FIFA? Irmão, como vai fazer Rodrigo de FIFA? Vai pular Faro da onde? R$ 5,69. Mentira.